É o Kung Fu, é? É, Kung Fu. Ah, véio. Calma, meu amigo. Larga essa arma. Violência não adianta nada. Como dizia o grande mestre do judô, temos que ser sorrateiros como uma raposa e rápidos como uma serpente. Temos que atirar as armas longe e dar chance que a harmonia se restabeleça. Entendeu? Ih, Cruzeirinho, o cara é doido. Ai, várias alunas, umas melhores, outras piores, mas, como dizia o grande mestre, a solidariedade está de mãos dadas com a coragem. E esse pinguinho de gente aqui foi capaz de um ato de coragem em defesa dos amigos. E a Luísa não tem só uma grande técnica, ela tem um coração nobre e forte. Obrigada, Umbri. É, por causa do Romulo, né? A gente curou mais. Sinto bem, mas eu não queria que ele viajasse brigado comigo. Olha, Isabela, eu já te falei isso. Talvez seja bom pra vocês. O Romão estando longe, estando sozinho, ele vai ter tempo pra pensar melhor. Talvez ele volte até melhor. E aí, Bela? Romão, você vai pelo menos se despedir de mim? Ainda bem que acabou. Só de pensar o perigo que todos nós corremos aqui, hein? Principalmente os meus netos. Ai, mamãe, nem me fala. O Fabinho encontrando um corpo e a Luísa com uma arma na cabeça. Ai, que horror. Paula, você não sabe. O maior perigo era o nervosismo dos bandidos. Pelo que me disse o inspetor França, eles eram completamente inexperientes. Sabe daquele tipo ladrão de galinha do interior? Ué, mas e o capanga que eles mataram? Por que mataram? Fizeram autópsia, o homem morreu do coração. Os dois ficaram desesperados, querendo se desfazer do corpo. Daqui a pouco vou ficar com pena dos trapalhões. Não, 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 não é tanto assim. Olha, apontar uma arma na cabeça de uma criança é muito grave, ah? Não, bom, mas acontece que o saldo positivo é que pelo menos a Paula tirou o Roberto da cabeça, é ou não é? Tirei não, mãe. Eu nunca me senti tão sozinha e tão frágil como agora, viu? Tá bom, Paula, mas e nós? Nós estamos sempre aqui, quando você quiser. Ô, Nabucco, obrigada, eu sei disso. Claro que vocês dois são muito importantes pra mim, mas é que é diferente, Nabucco. Mãe, eu tomei uma decisão, sabe? Eu vou procurar o Roberto. Sim? Yo no sé.